Quando a gente fala que segurança, freio, direção, esses itens de segurança não se brinca, de fato é verdade, pessoal. Esse cliente chegou pra gente com a pastilha do disco de freio caída entre a roda. Isso para vocês terem noção. O cliente chegou questionando, agradecendo, né, que conseguiu não se envolver em algum acidente, mas por conta de algumas falhas. Explicar para vocês rápido como que a gente faz a avaliação do disco de freio. Obviamente, com o nosso técnico, ele consegue visualmente identificar se há necessidade de substituição ou não, tá? Visualmente falando pro cliente. Porém, para finalizar, porque muito cliente tem dúvida, dá para dar passe ou não, a gente tem um ferramental após a desmontagem do disco que faz a medição se há possibilidade de retífica ou passe do disco, como vocês conhecem, ou não, é só apenas substituição que você consegue fazer. Então, assim, para isso a gente sempre faz essas medições para não colocar em risco a segurança dos nossos clientes. Então, se você está com problema no seu disco de freio, precisa de uma manutenção, uma avaliação, traga para a gente, vamos fazer uma avaliação e deixar seu veículo 100% confiável. Um abraço, até o próximo vídeo. Veja como solicitar orçamentos e diagnósticos grátis. Clique no link abaixo desse vídeo. Entre no site e clique em solicitar orçamentos. Depois vá no formulário de perguntas e escreva a sua solicitação. Coloque seu nome. Digite seu e-mail corretamente. E clique em enviar pergunta. Se preferir, use os telefones e o WhatsApp no site para fazer contato direto com nossa equipe. Aguardamos o seu contato. Até logo.